E agora, o Sesc tem o prazer de apresentar Ratos de Porão! We'll be right back.
Valeu! Finalmente saiu o século sinistro, irmão, aborto da nossa vida, cara. Espero que vocês tenham gostado. Eu não vou me ficar enchendo o saco de vocês com música nova, não, meu. Right? Eu quero ver vocês pegar fogo! Tudo que sobe tem que descer! Atenção em queda! Pegaram o visto pra mim, mano. Terrorista, fudeu. Homem bomba. Anarcofobia!
Thank you.
É, rapaziada, a Copa tá chegando aí, hein? Não vai ter Copa? Vai ter Copa. Mas assim, eu tenho certeza, posso estar enganado, mas acho que o Brasil vai ganhar essa Copa, hein, meu? Tá tudo combinado, velho. A FIFA é uma máfia, cara. Que nem a França em 96, foi 96, 98. Não veio a França, meu? A França tava mó merda, quebrando tudo lá. O Brasil tava ganhando. De repente o Ronaldo tem um piripaque. Vocês acreditam nisso? O cara tava revoltado que chegou ali, ó. Tem que entregar o jogo pra França. O cara, não, nem fudendo. Nem fudendo, né? Nem fudendo. Aí inventaram o cara tem um piripaque. Assim, ó. O Brasil vai ganhar e seremos todos felizes. Os Black Blocs serão verde e amarelo, cara. Brasil é uma merda, o país fica da puta do caralho, porra! Esse país é uma grande bosta! Acostumar, começar a cantar e agitar, mas tem que tocar, porra, pôr no seu escuro, certo? Só de raiva agora, vai um proco, eu quero ver todo mundo morrendo aí, sabe por quê? Porque a única certeza dessa vida é mão de fogo! Thank you.
Manifestante aí pela puta, cara. Foda, hein? Foda, hein?
Exumere, Exumere. Baixou o santo no amigo aqui, Cruz Credo, Ave Maria. Cruz, que medo, Cruz Credo. Eu não sei essa música, cara, mas esqueci tudo, caralho, foda-se. Amanhã nós toca outra, meio parecida com essa. Aê! Cara, um dos trunfos desse disco novo aí, cara, é esse desenho do tatu que foi feito no feito do grafite, cara. Do caralho. As pessoas falam, ah, lembra um pouco a capa do Carniceria, do Carniceria e tal. Mas é o seguinte, a capa é o seguinte, é o fim do mundo e todo mundo querendo colocar no Facebook o fim do mundo, com os iPhones lá. Vocês entenderam? É o fim do mundo reportado, é o século sinistro. We'll be right back.
Valeu, rapaziada, amigos de São Paulo. Vocês são foda, sabia, né? Sabia que sem vocês, Raspão não era porra nenhuma, certo? Tem uns fãs esquisitos, tem uns fãs que amam, mas odeiam ao mesmo tempo, cara. Então esses fãs que vai tomar no cu. Que se não gosta, vai embora, velho. Deixa nós em paz. Tem um monte de gente que gosta no mundo inteiro, tá ligado? Agora se você, ah, aquele gordo, traidor, vendido pro bispo, ah, vai tomar no cu, gente. Se fuder, meu. Eu sou eu, uma cara de pau desse mundo, tô aqui vivão. Esses caras que criticam pra caralho, o que acontece com eles? Vira polícia, vira bicha. Ô, meu. Vira crente, vira crente, não, cara. Tô aqui mandando uma brasa. Rato de Porão manda uma brasa há 33 anos, caralho. E essa música aqui, meu, eu vou dedicar pra mim mesmo e pra todos os cornos que estão aqui presentes. Porque eu vivo, todos nós vivemos uma Diet Paranoia. Essa música há muito tempo ao vivo. Que caixa é essa, caralho? Peido, parece um tiro, essa porra. Pô, vocês ouviram isso? Vou protestar que é o seguinte: não vou adiar xabifobia, pretofobia, caralhofobia, mas uma das maiores fobias de todo mundo é a gordofobia. Ok? Nego tira gordo de otário, nego tira gordo de burro, nego tira gordo de doente. Nego tirar gordo de brocha, nego tirar gordo de tudo. A vida inteira vão tomando o cu, seus filhos da puta. Ok? Nós somos muito mais oprimidos do que os negros, do que os judeus, do que os gays, do que o caralho. Porque todos eles também têm gordofobia. Ok? Crocodila!
tapa na sua orelha, vai se fuder. Aê! Ó, tem mais óculos ali, ó. Achou? Tem outro aqui, ó. O ceguinho, aqui, ó. Tem a lente, não é esse? Achou! Palmas pra ele! Não vai, vai pegar o ônibus errado pra casa, né, meu? Aê! Vocês acreditam em Deus e em seus milagres? Em troca de dinheiro, ele te fará feliz! Você chorou de emoção em nome da verdade? Das mãos de charlatão, você é um imbecil! Igreja Universal! Thank you.
fazem. Tanto pra que eu quisei, de Ronete eu mil e cem. Esse bigode do Juninho tá foda, velho. Citroën! Citroën! O rock brasileiro ia passar a cobertinha. O Sérgio Céu, apenas o nome de novo. A droga representa o curso policial. A cara de garota joga pra bola, pra lá. Sérgio, pra lá. Ok, bom, ok. Tá na cena agora, a gente volta com isso. Você viu que tá rolando um tamborim da hora aí, né? Pô, tem uns pipocos aí. Ridículos. É sua culpa esses pipocos aí, William. Valeu, William. Valeu pelos pipocos, William. Da hora, William. É isso aí. Cara, eu tô escrevendo um bagulho em casa. Eu tô comentando todas as minhas letras que eu fiz na minha vida. Eu peguei essa letra aqui e comecei a... Alguém lembra aí do plano Bresser? Alguém lembra que congelaram febrilmente o Brasil ia mudar? Planejaram, congelaram a pátria, mas congelaram os preços, né? Não é, 88, cara. Falou? Refizeram a Constituinte, vocês lembram disso? Quem é velho? Ninguém brasileiro tem memória curta, cara. Eu também tinha esquecido disso. Refizeram a Constituinte com um grande bacanal. Só não rifaram o Brasil porque era...